Começa agora, SA Notícias. Muito boa noite, você ligado nos canais da SA TV. Esta é mais uma edição do SA Notícias desta segunda-feira, 7 de junho de 2021. Estamos ao vivo diretamente dos estúdios da SA TV, aqui no Jardim Bela Vista, em Itapiranga. Aproveita para curtir e compartilhar a nossa página, o nosso programa e também. Lá no YouTube, aproveite para se inscrever no nosso canal, marcar as notificações, compartilhar este programa para mais e mais pessoas poderem estar acompanhando toda a programação da SA TV. Você é nosso convidado para fazer parte da, do nosso grupo, do nosso grupo de seguidores, que este jornal é feito para você aqui da nossa região. Então, vamos aos destaques do SA Notícias. Santa Helena substitui 150 lixeiras na cidade. Dia de dois, não aconteceu no sábado. Construção civil está aquecida em Itapiranga. Os números do Covid no estado e também aqui na nossa região. Obras na avenida alteram novamente o trânsito. Corpo de Bombeiros interdita ponte em linha-chapéu. Duas pessoas são esfaqueadas em Itapiranga. Esporte Clube Cometa realizou seletiva no final de semana As notícias do esporte Essas e outras informações agora no SA Notícias SA Notícias é um oferecimento de Chico Automóveis Pneu A Auto Center Inatec Contabilidade HR Trebien Saço Informática, Sicredi, Newscar, Nedel Telecom, Barca Aliança e Transportes Sirimar, Odonto Top, Cooper 1 e Loja Harmonia. A administração municipal de Santa Helena substituiu 150 lixeiras na cidade. Conforme o diretor de urbanismo Valdir Casanova trata-se de mais uma só uma ação em prol do embelezamento da cidade e do destino correto do lixo. Casanova explica que todas as lixeiras foram devidamente identificadas, com destaque para o dia da recolha do lixo. Nas segundas e sextas-feiras é recolhido lixo orgânico, quartas-feiras, o lixo reciclável e na última sexta-feira do mês, o vidro. O pedido é que a população deposite o lixo nas lixeiras somente no dia do carregamento, disse o diretor. A colocação e identificação das lixeiras faz parte de uma série de ações no combate à dengue no município de Santa Helena. O destino correto do lixo: é fundamental para evitar a proliferação do mosquito Aedes aegypti. Conforme a agente de endemias Joel Godoyes, o município de Santa Helena confirmou mais três casos de dengue na última semana, agora já são 62 casos confirmados, 18 descartados, dois suspeitos e 31 focos do mosquito da dengue. As ações que estão sendo realizadas em diversas frentes têm dado resultado. Foi entregue um material informativo na escola com o objetivo de trabalhar a questão com os estudantes e, a partir deles, sensibilizar os pais. Né? E, vocês sabem, todo ano tem essa questão da dengue e a gente já vem falando há vários dias aqui em Santa Helena. Está preocupante a questão da dengue em virtude de ter vários casos da doença. Não, não, lembrando que não estamos falando de foco de mosquito da dengue, a gente está falando da doença. Mais de 60 casos de dengue no município de Santa Helena. O dia de Deutschland aconteceu no sábado aqui em Itapiranga. Nossa reportagem acompanhou a movimentação no centro da cidade. No sábado, dia 5, em alusão ao dia de Deutschland e ao Dia Mundial do Meio Ambiente, na Praça das Bandeiras, das 9 horas às 12 horas, aconteceu a feira do artesanato. De barcos, caiaques e o decompositor orgânico, com orientações e demonstrações. Também foram distribuídas 200 mudas de árvores nativas, produzidas no viveiro municipal uma realização do governo municipal por intermédio das secretarias de desenvolvimento econômico e turismo e agricultura e meio ambiente com o apoio dos departamentos de cultura, turismo e urbanismo. Também houve passeio com a centopeia, bicicleta típica da Oktoberfest pelas ruas do comércio. Tem um pouquinho da emoção no dia de Deutschland, em Itapiranga, que acontece no primeiro sábado de cada mês. Valeu! Beijo hey! o gostinho que dá de lembrar da Oktoberfest, com essa musiquinha de fundo aí. o pessoal pode viver um pouquinho do que é Oktober, viver um pouquinho do dia de Deutschland, cada início de mês, primeiro sábado do mês. Dia de tinha promoções, movimentação no centro, alguma atividade especial. No final de semana também era no sábado, era o Dia Mundial do Meio Ambiente. E fica uma saudade da Oktoberfest. Quem sabe esse ano, talvez em forma alternativa, se encontre alguma forma de podermos comemorar essa data festiva aqui no nosso município. Construção Civil está aquecida em Itapiranga. Conversamos amanhã de hoje com Michael Malman. Sobre o grande número de obras aqui na cidade de Itapiranga. O Michael Maumann, que é engenheiro e trabalha, atua aqui na nossa cidade. Vamos acompanhar. Quem visita Itapiranga, quem passa pelo centro da cidade, percebe que há bastante construções, várias obras de prédios e casas acontecendo na cidade. Estamos aqui com o Michael Maumann, ele que é engenheiro e atua aqui em Itapiranga, para falar desse. dá para chamar de boom imobiliário, Michael? Bom dia. Bom dia, Gustavo. Bom dia, equipe da, da SA. Um prazer falar com vocês. É, eu creio que sim, Gustavo, porque Itapiranga ficou parada, vamos dizer assim, um bom tempo aí, é, pela questão ambiental, né? Então, creio que a gente esteja passando por um momento de aquecimento agora que não foi possível há uns anos atrás devido a essa, essa, esse bloqueio ambiental, vamos dizer assim, né? Então, realmente, a gente está vivendo hoje um aquecimento bem. Grande na construção, graças a Deus, né? Movimenta toda a economia do município. Então, é, é realmente é, é bem satisfatório hoje. E Maicon, a gente vê que tem é, vários prédios saindo. A gente sabe que o plano diretor limita até um certo grau de altura, né? Mas, em virtude de ter vários prédios, o mercado absorve esses apartamentos, absorve esses imóveis? Ou então, Gustavo, Itapiranga tem é, há um bom tempo já um déficit bem grande de moradias, né? Isso seja de casa, seja de apartamentos, é, inclusive pelo nosso relevo, a procura por apartamento no centro é, é maior, né? Porque ou você tem uma casa sobre o morro é, ou você mora num apartamento na, na cidade. Até devido ao valor dos lotes no, e à disponibilidade de lotes no centro... A é, é, dificuldade é grande para você fazer uma casa, hoje comprar um lote e fazer uma casa. Então a procura de apartamentos apartamento, sim, ela é uma procura grande e, e demanda a gente sabe que tem. Mike, uh, você que é um dos empreendedores também que, que, que existe aqui no município de construções de, de prédios e casas, uh, a taxa ambiental, que para quem não não vive em Itapiranga, talvez não saiba, mas existe uma taxa ambiental que foi para poder liberar as construções no centro aqui na APP do Rio Uruguai, ah, ela chega em algum momento a inviabilizar algum negócio por causa do valor dela? Então Gustavo, ela é uma taxa é, que veio bem no final das contas, pois é, pelo menos liberou a, a, as construções aqui no centro, né, que ficaram bloqueadas durante tanto tempo. É, porém claro, ela, ela onera bastante e nós já temos um valor dos imóveis é, aqui no centro é relativamente alto, né? então ela onera mais ainda e obviamente quem paga é o consumidor final isso tem que ser dividido e o consumidor final vai acabar pagando um pouco mais mas é não é algo que chega a viabilizar o negócio né mas é obviamente ela onera e, e, e tudo são custos que giram no final da obra e vão somando é, no valor da unidade final com certeza e Mike nós estamos aqui no, no centro da cidade próximo ao Sicob em frente a Tipo Calçados onde nesse terreno aqui será também construído mais um prédio residencial. Uh, você pode nos falar um pouquinho sobre uh, como é que vai ser esse prédio, quantos apartamentos, quantos andares? Então, Gustavo, nós temos uma limitação de sete pavimentos, como a gente já, você já adiantou antes. É, nós teremos aqui sete pavimentos, então, é, o terra comercial e teremos 23 apartamentos. É, de tamanhos variados, nós teremos apartamentos de, de dois quartos é, dois, dois quartos e um banheiro, dois quartos e dois banheiros e três quartos e dois banheiros. Então, são 63, 84 e 107 metros quadrados. Então, é bem diversificado, atende a vários públicos e várias faixas de preço também. Né? Então, esse empreendimento a gente vai estar lançando nos próximos dias. Estamos fazendo a limpeza do terreno em etapas devido ao movimento que vocês podem ver durante a. A semana é bem complicado, então trabalhar com máquina e mesmo pela sujeira também, então a gente está optando por trabalhar é, em etapas, trabalhar final de semana, feriado, enfim, para fazer a limpeza dele. Mas é uma, um empreendimento que deve iniciar em meados desse ano, então é, as expectativas são muito boas, como a gente já falou sobre o aquecimento do mercado, a procura, graças a Deus, com quem a gente tem falado hoje nos bastidores é boa. Nós temos, somos bem satisfeitos assim com o mercado de Itapiranga hoje. E a projeção deste prédio estar pronto? Para que, mais ou menos que data? É dezembro de 2024. Então são três anos de obra, né? Inicia final desse ano e termina no final de 2024. Tá? Muito bem, pessoal. Eu conversei com o Michael Malman, ele que é engenheiro, também proprietário da Ágil, administradora de obras, que vão construir um, mais um prédio aqui no centro de Itapiranga. Isso aí, quem acompanha, quem vem para Itapiranga, seguidamente percebe, tem este prédio que vai ser construído aqui, que conversamos com o que tem o edifício Santa Cruz em frente à Prefeitura, tem o edifício lá embaixo ah, do M&M Elétrica, né, do Melchers que está já em um estágio bastante avançado, tem outra obra de grande porte em frente à Caixa Econômica Federal, que é do Moura Empreendimentos, né, do nosso amigo Abrão, então, bastante prédios aí saindo recentemente, como eu já trouxe aqui várias empresas inaugurando suas construções novas aqui na avenida, então Tapiranga crescendo, ficando cada vez mais bela e com bons, boas opções de moradia aqui no centro da cidade. Vamos ao rápido intervalo o comercial na volta, os números do Covid, trânsito na avenida e as notícias esportivas. O carro mais vendido do mundo em sua versão SUV chegou na Chico Automóveis. Venha conhecer o novo Toyota Corolla Cross 2022. O novo Corolla Cross foi pensado para oferecer o máximo de conforto aos seus ocupantes e facilitar o seu dia a dia. Siga Chico Automóveis nas redes sociais ou acesse o site ChicoAutomóveis.com e fique por dentro das novidades. Acesso Informática e Celulares. Está há mais de quatro anos trazendo o melhor da tecnologia para Itapiranga e região. Uma loja atualizada com produtos de qualidade para garantir a melhor experiência ao usuário. Ainda conta com uma assistência técnica especializada em manutenção de computadores e celulares. E um atendimento personalizado para empresas com sistema e suporte para deixar tudo em ordem. Visite a loja ou acesse o site www.saassoinformatica.com.br Muito bem, estamos de volta. Lembrei de mais um edifício em construção, que é o edifício Marasca lá próxima à fábrica de rações da, da Seara, próxima à Cicred, também mais um edifício residencial em construção. Então vamos aos números da Covid aqui em Santa Catarina. Primeiro mostrar o um mapa de risco, que deu uma alterado um mapa de risco aqui de Santa Catarina. Mapa de risco. Esse aqui é o gráfico de Itapiranga. Já já vem o mapa mapa de, de risco, mapinha de Santa Catarina, boletim número 1 de Santa Catarina. Vamos colocar aqui na TV para vocês verem. E deu uma mudada. Antes tínhamos uma região apenas no nível grave, e todas as outras no gravíssimo. Agora temos três regiões de Santa Catarina no nível grave. É a região aqui de Florianópolis, o Vale de Itajaí, também é a região norte de Santa Catarina estão no nível grave, restante no nível gravíssimo. O que, que muda isso? Muda que conforme o nível de risco que você está, que a região está, mudam também as restrições para algumas atividades, certo? E a gente continua nossa região no vermelhaço aí, no nível gravíssimo aí em relação à Covid. Vamos ao boletim? Número 2, boletim geral do estado de Santa Catarina. Com os números atualizados hoje, no final do dia 7 de junho de 2021, tivemos mais 58 óbitos em virtude do Covid e mais 1652 casos da doença. Estamos nos aproximando aí a 1 um milhão de casos no estado. Casos ativos deu uma baixada no final de semana. Estamos com 20.121 casos ativos de Covid. Em Santa Catarina. Vamos a, ao número de leitos de UTI disponíveis. O estado, a taxa de ocupação foi a 98%. Temos somente 29 leitos livres de Covid no estado inteiro, quase mil leitos ocupados por Covid e um pouco menos de 500 por outras enfermidades. Também temos o Buritim sobre leitos. Eu tenho disponíveis no Oeste Catarinense, temos apenas dois leitos livres, desses dois, um adulto e um pediátrico. 99,1% de ocupação, 156% por Covid, 55% por outras enfermidades, e esses ó, o triplo sendo ocupado por Covid. Imagina se nós não tivéssemos essa pandemia, nós iríamos estar com níveis bem confortáveis. Deleitos de UTI na nossa região. Vamos ao boletim diário do Covid de São João do Oeste. São João do Oeste também divulga no final do dia o seu boletim. 12 casos ativos em São João do Oeste, suspeitos 4 monitorados 16, confirmados quase 500 casos de Covid confirmados em São João do Oeste. Boletim diário do Covid de Itapiranga, também divulgado no final da tarde de hoje. Itapiranga confirmou mais 23 casos de Covid, outros 18 suspeitos, só que 83 pessoas se curaram do Covid. Lembrando que desde quarta-feira não havia boletins do Covid aqui em Itapiranga. Foi divulgado na quarta, e foi ponto faculta, a feriado na quinta, ponto facultativo na sexta, acumulou todo o boletim. Para o dia de hoje, estão 23 novos casos, 83 curados, fez com que os casos ativos viessem a 112 casos. E vamos então agora sim olhar o nosso gráfico aqui de Tapiranga, que a gente tem acompanhado o gráfico desde o iníciozinho de maio, desde que começamos nossos programas. Tínhamos 26 casos ativos, estávamos numa escalada forte e chegamos no último dia 3 de junho. É, véspera de feriado, né? 2 de junho, 172 casos ativos. Agora estamos com 112 de uma queda de 60 casos ativos a menos que tínhamos na última quarta-feira. Já é uma boa notícia, né, a gente? Reduziu já bastante. Começamos a chegar mais próximo do azul. Vamos ver como é que segue durante a semana, se segue numa tendência de queda ou se ele volta a subir eu equilibrado ele tem que aguardar os novos boletins certo vamos vamos agora ao informativo Cicredi com os preços agrícolas para você o informativo do agronegócio é um oferecimento da Cicred. Formativo Cicred, preços do suíno, preços de hoje, cotação na Aurora R$ 5,70, na Aurora Leitão R$ 5,90, BRF 5,70, Pamplona também R$ 5,70, Pamplona Leitão R$ 5,90 JBS 5,60, mais bonificação de carcaça. A fonte é a Associação Catarinense Criadores de Suíno, preços de hoje. Preço do leite, maio projetado, projetado maio válido para junho, 1,67 o valor de referência, 2,06 o maior valor e o menor valor R$ 1,55. Cotação do milho amarelo, preço de hoje, a última cotação que nós tínhamos também era de quarta-feira. Preço R$ 88,00 a saca estava igual quarta-feira aqui em São Miguel. Fonte cepa e Pagre. O soja industrial caiu um pouquinho o valor, foi a 150, R$ 156,00 a saca. E o soja se manteve, o soja não, o, o, o trigo, que é o próximo, o trigo se manteve estável, 77 o mínimo, 88 o máximo, 81 e 7 o preço mais comum. O preço do, goi, do boi gordo também se manteve estável R$ 290 reais a arroba. Cotação das moedas estrangeiras, o dólar fechou a R$ 5,04, a mesma cotação da sexta-feira, o euro subiu um pouquinho, subiu um centavinho, foi a R$ 6,14. Olá, eu sou Adriano Reis, sou um dos gestores agros da agência do Sicredi aqui de Itapiranga e venho convidar você, amigo telespectador da SATV, a vir conferir as nossas linhas de crédito, nós já estamos nos preparando para o... A safra verão, para a parte de custeios, custeios da safra de verão, de milho, de soja, também a parte dos custeios pecuários para o seu gado de leite, para custear a sua produção de leite. E também temos ótimas linhas na parte de investimento rural, tanto nas linhas de crédito repassado, linhas oficiais, como também nas linhas de recursos próprios da cooperativa. Então, aguardamos ansiosos vocês virem até a agência, conhecermos o nosso espaço e conversar conosco sejam sempre muito bem-vindos. Vamos às imagens aí da entrada da cidade, da Praça dos Pioneiros, mais Itapiranga, obras na Avenida em franco vapor, andando. Hoje mexeram mais um pouco. Daqui a pouco vem mais reportagens sobre a mudança no trânsito. Agora à noite o trânsito flui de forma normal ali na, na, na região da, da do Trevo da Praça dos Pioneiros, mas durante o dia está bem diferente, daqui a pouco a gente vai trazer a reportagem para vocês, para explicar. E vamos aqui a imagem do satélite, mais do satélite, lá vem aqui a TV, chuva, aqui não temos assim uma grande questão de água, muito volume de água, é um tempo encoberto, bastante nuvens, até na, hoje durante... A produção aqui do jornal a gente até brincou com a previsão do tempo que é aquela que não tem como o cara errar. É sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de nublado com chuva a qualquer hora. O que, que acharam? Essa é a previsão para Itapiranga para amanhã. Quer dizer, pode dar sol, pode chover, como pode ficar nublado, como não. Enfim, mínimas de 17 graus, máximas de 23 graus amanhã aqui na nossa cidade, nossa região. Acabei de falar das obras na Avenida. As obras na Avenida alteram o trânsito novamente. O governo municipal informa que a partir desta segunda-feira, a partir de hoje, será iniciado, foi iniciado o serviço de escavação da pista em frente à Praça dos Pioneiros, entre as rotatórias da da praça até o Fórum. Por conta dessas obras de revitalização da Avenida, foram feitas algumas alterações e te traz para vocês na reportagem. Estamos aqui com o secretário de administração do município, Artemis Escalon, que vai nos falar um pouco sobre as alterações no trânsito aqui na Praça dos Pioneiros, dando acesso à Avenida Uruguai e Rua do Comércio. Artemis, quais são os principais cuidados que os motoristas devem ter ao acessar aqui o centro da cidade? Boa tarde. Boa tarde. Senhor, primeiro, muito obrigado por você nos ajudar a divulgar os cuidados que nós devemos ter aqui na Avenida. E a gente está planejando então, conforme vão os serviços. A gente vai sempre identificar bem de que maneira vai ser colocado no site, eu sei que você também, junto com o Júlia, vai é, esclarecer bem a população. Em síntese, caros pequenos, nós estamos orientando durante o dia para que saiam pelo centro da cidade. Caminhões já tem aqui pessoas que orientam para nós passarmos aqui na beira. -lido. O que, que a gente precisa pedir também assim, Sons? Redobrar os cuidados. Nós vamos trabalhar agora de quem vai para o centro à direita, meia pista só, e à noite fica liberado. Mas nós vamos disponibilizar através de você, através do site da prefeitura, todas as orientações possíveis assim que são bem... É, que possam dar segurança no transporte. Tenham paciência, tenham cuidado, porque é uma obra que tem que ser feita. Então agradeço pela oportunidade. E as orientações eu tenho certeza que estará em boas mãos. E Artemio, também dá para sugerir ao pessoal, principalmente os carros pequenos, que nos momentos de pico não procurem vir aqui pela Avenida Beira Rio para acessar o do comércio e busquem talvez alternativas pelo Bela Vista? Ah, com certeza. Eu sei que as pessoas gostam de ter uma via rápida, mas nesse momento assim é bem lembrado, pode ser desviado por outras ruas também. E não usar aqui a Beira Rio, que nos ajuda muito para que a gente possa concluir essa obra. Arteme, a obra que está sendo iniciada hoje, a continuação, é a escavação da parte de cima da avenida, até daqui da, do Trevo até o Fórum. É, nós vamos fazer em parte agora para facilitar o trânsito. Então nós vamos fazer um primeiro, um primeiro um trecho até o restaurante e aí já vamos colocar a base para liberar. Depois tem um segundo que seria então ali do restaurante até o Fórum, deixamos pronto. E dessa maneira, com as duas pistas, nós conseguimos então conciliar um trânsito de melhor qualidade. Por conta das obras de revitalização da Avenida Uruguai, serão realizadas alterações no trânsito de acesso à Avenida e à Rua do Comércio. No trecho demarcado onde será executada a escavação, o trânsito está liberado em pista única com operadores controlando o fluxo de veículos e caminhões entre as sete da manhã e as 6 da tarde. Recomendo-se aos condutores e veículos leves o uso de rotas. Alternativas para acessar o centro da cidade nos próximos dias. Conforme demonstrado na imagem, o tracejado verde indica o trajeto que deverá ser percorrido pelos veículos ou caminhões para acesso à balsa ou JBS e também ao centro da cidade. Deslocamento ao bairro Jardim Bela Vista e acesso ao 63 e retorno ao centro. À noite, o trânsito será de acordo com o tracejado na cor vermelha, sem operadores. No período de obras, ao acessarem a cidade ou trafegarem na Avenida Uruguai, os condutores deverão redobrar a atenção, respeitando a sinalização de trânsito e a velocidade de 20 km por hora. Quando houver o um encontro de veículos, devem ser usados os refúgios no trecho entre a rotatória e a esquina da rua São José, em frente ao fórum. Quem acessar o trevo da Praça dos Pioneiros, vindo da rua 1 de Maio, Deverá ir em direção à Rua do Comércio, fazer o contorno na rotatória e aí sim sair para a BR 163. Pessoal, essa última parte da 1 de maio, que durante a reportagem a teve um flagrante de um, de um motorista que desceu a rua 1 de maio né, e quis ir direto para a ICC 163, só que tem um bloqueio, que não pode fazer a rótula durante o dia. Então a pessoa que descer pela 1 de maio e vir. Uh, quiser ir para a SC163, ele tem que ir até o centro, na rótula do, do Zeppelin e voltar. Né? Ou se já está no Bela Vista, quer ir para a SC163, já sai por cima, sai pela 25 de julho, pela Padre Vendelino Yunes e já chega diretamente na SC, certo, pessoal? Sport Clube Cometa realiza a seletiva, ocorreu no último sábado, seletiva para atletas Sub-15 e Sub-17 no Estádio da Montanha. nossa equipe de esportes foi conferir. Fala, galera que acompanha os canais da SATV. Estamos hoje aqui no Esporte Clube Cometa para conferir como vai ser essa seletiva do Sub-15 e do Sub-17. E quem vai explicar um pouquinho para nós como isso vai funcionar é o coordenador técnico das categorias de base, Lucir Guaresque Júnior. Boa tarde, Lucir. Como é que vai, como é que vai funcionar hoje? O esquema aqui do sub-15 e do sub-17. Como vai funcionar essa seletiva? Boa tarde, Doto. É uma satisfação estar recebendo vocês aqui, né? E desde já também agradeço aí também a contribuição que vocês deram, né, a SA TV aí na divulgação dessa seletiva. Inicialmente a seletiva tem como intuito oportunizar, né, os meninos, os atletas aqui do município nessas duas categorias, né, sub-15 e sub-17 para inicialmente estar inserindo nas categorias de base do clube, e talvez também depois, num futuro mais, mais distante um pouco, estar tá buscando também algo aí, talvez, no cenário nacional também do futebol. Estamos aqui então com o Fábio, que é o observador técnico da equipe da Azuris, que também é uma parceira aqui do Esporte Clube Cometa, que veio auxiliar então a diretoria e comissão técnica aqui do Esporte Clube Cometa, com essa seletiva do Sub-15 e Sub-17. Boa tarde, Fábio. Qual é o objetivo da Azures estar aqui hoje presente então nessa seletiva do Esporte Clube Cometa? Então, de certa forma, a gente está aí sempre na constante busca de atletas, já que o trabalho do Azures é o processo de captação, depois formação e alocação no mercado de futebol. Então, a gente já teve aqui anteriormente, no, no mês de dezembro do ano passado. Acabou observando alguns meninos já, inclusive encaminhando para o Azures, e que estão conosco no grupo. E dessa forma a gente sempre quer estar aqui presente, próximo, observando os atletas do município, sabendo que aqui existe um bom trabalho, desenvolvimento. E também existe um, um biotipo diferente de, de atletas em função da, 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 da descendência dos meninos, aí de origem alemã que tem uma boa, um bom perfil, então a gente sempre acaba uh, encontrando meninos aqui e por isso também sempre vem nessa, nessas visitas, todo, todo momento que fui convidado para vir para cá para o Cometa, a gente sempre, sempre veio e sempre surgiu coisas boas. Né? O objetivo hoje é sair daqui talvez com alguns nomes já para compor a equipe das Azures. É como a gente tem diversas categorias e tem desde o sub-17, sub-15, sub-13, sub-12, sub-11. Então a gente sempre, sempre pontou algum nome que, que deva ir para lá, a gente só depende de, de, de situações de construção com a família e tudo mais. E, porém, a gente sempre deixa alguns nomes já listados. Que a gente já possa vir num próximo momento e estar tá observando eles para a partir daí do trabalho desempenhado aqui, a gente estar tá levando eles para o, o clube. Então, algum já possa estar tá indo e outros a gente pontua para num próximo momento estar fazendo uma avaliação conosco. Beto, qual é a expectativa para a seletiva de hoje e falar um pouquinho também dessa parceria entre o poder público aí do município com o Esporte Clube Cometa? Esse é o um objetivo até. De tá, a gente está podendo oportunizar todos os atletas do município, não somente da cidade, mas também trazer o interior junto para poder amanhã depois estar vestindo a camisa do município, representando o município de Itapiranga e ao mesmo tempo também está fazendo parte, eu acho que das categorias de base do Cometa. Às vezes você pode é, já vivenciou essa questão, às vezes o atleta tem um receio, às vezes não ir lá no Cometa porque acha que o Cometa é alguma coisa, é diferente ou não. E esse é o nosso propósito: juntamente com o Lucir, juntamente com a diretoria do Cometo, com o Poder Público, está oferecendo e oportunizando os atletas a estar tá praticando o esporte, não somente futebol, várias outras parcerias a gente está formando também, para que todos possam ter a sua oportunidade e representar e jogar aquilo que realmente gosta e aquilo que realmente faz bem. Terminou agora a seletiva do Sub-15 anteriormente já tivemos a seletiva do sub 17 então vamos conversar com o Lucir para ver se se a seletiva atendeu as expectativas não só do esporte clube Cometa mas também da prefeitura municipal que no do, do departamento de esportes Lucir foi tranquilo foi bom atletas de qualidade então Gabriel foi dentro do que nós imaginávamos né? vários atletas aí principalmente na categoria sub 17 de muita qualidade e então uh, não tinha como né nós fechar esse dia Uh, que já iniciou de uma forma bem positiva com o 17 e agora com o 15. Então, atendeu nossas expectativas. Nós, a partir de agora, vamos estar tá entrando em contato individual com os meninos para estar tá passando a situação de cada um, para daí, consequentemente, iniciando os trabalhos também. Amanhã, durante o estúdio A Esportes, que é amanhã de noite às 20 horas, vai ter matéria completaça sobre esse, essa seletiva que aconteceu no final de semana aqui no Cometa. Vamos agora ao resumo do esporte com o nosso apresentador Gabriel Toto. Não traz notícias muito boas hoje, mas notícia é notícia. Roda. Estúdio Muito boa noite, Gustavo, e a todos que estão acompanhando o SA Notícias. A Chapecoense foi a São Paulo na noite de ontem enfrentar a equipe do Palmeiras e acabou sendo derrotada pelo placar de 3 a 1 Palmeiras abriu 3 a 0 no primeiro tempo, depois tirou um pouco o pé. Chapecoense também conseguiu evoluir um pouco na partida, acabou descontando no segundo tempo, mas não o suficiente para voltar de lá com um resultado positivo. Chapecoense que não somou nenhum ponto ainda no Campeonato Brasileiro, então em duas partidas e duas derrotas. Já a equipe do Internacional foi até o Ceará para enfrentar a equipe do Fortaleza e sofreu. Uma sonora goleada na tarde de ontem, 5 a 1 para a equipe do Fortaleza, com direito a um gol contra do nosso zagueirão aí, que pelo amor de Deus, meu amigo Gustavo. Mas o Internacional mantém o técnico Miguel Ramírez, com aí com a diretoria bancando ele, segurando ele ainda, mas a torcida já não está nem um pouco. Feliz com as atuações da equipe do Internacional. Acredito que no primeiro deslize em uma das competições, o técnico, infelizmente, vai cair. O Internacional, então, volta a campo essa semana para definir a sua classificação na Copa do Brasil. Já quem está comemorando novamente é a equipe do Grêmio. O Grêmio enfrentou na manhã de ontem, né? o jogo começou às 10h30 da manhã. A equipe do Santa Cruz, equipe do interior do Rio Grande do Sul, pela final da Recopa Gaúcha. E ganhou o jogo por 3 a 0, levantando então mais um troféu neste ano de 2021. O Grêmio, então com a vitória, tornou-se bicampeão da Recopa Gaúcha no Rio Grande do Sul. É isso aí, Gustavo. Uma ótima semana a todos e um forte abraço para vocês. Valeu Gabriel! É sonora goleada, é fiasco, dá para chamar o que quiser esse 5x1 que o Internacional tomou ontem. Pessoal, vamos a um rápido intervalo, é rapidinho na volta vamos falar da interdição da ponte em linha Chapéu e o caso policial do final de semana, tentativa de homicídio aqui em Itapiranga. Oferecer a oportunidade de realizar um tratamento odontológico com excelência no sul do Brasil. Essa é a missão da Odontotop, o Hospital do Dente. O Hospital do Dente atua em mais de 11 cidades nos estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná. A clínica conta com profissionais comprometidos, altamente qualificados e treinados para oferecer o melhor atendimento. Qualidade, confiabilidade e respeito. Com essas premissas, a Odontotop oferece os seguintes serviços: implantes. Ortodontia, facetas, lentes e coroas, limpeza e restauração, próteses, cirurgias, tratamento de canal, clareamento e mais serviços. Odonto Top, Hospital do Dente. Todos os tratamentos em um só lugar. Feito? Valeu! Newscar, o shopping do automóvel. Veículos com procedência e qualidade garantida. Veículos seminovos, com cara de novo e preço de usado. Seu próximo carro está aqui na Newscar. Acesse nosso site e fanpage no Facebook e conheça nosso estoque. Newscar, o shopping do automóvel. Itapiranga, próxima praça dos pioneiros. Fone 49 3677 3672. Corpo de bombeiros de itapiranga interdita a ponte em linha chapéu sobre essa interdição nossa reportagem foi até o local e verificou a situação da ponte estamos aqui na ponte de linha chapéu aonde que nesse momento se encontra interditada após relatos de um condutor que passou pela ponte os bombeiros estiveram nesta manhã aqui fazendo uma avaliação preliminar e já interrompendo a ponte Lembrando que esse acesso, essa ponte, pertence à SC 283, de responsabilidade do Estado. E que há muito tempo pede uma intervenção em definitivo para resolver o grave estado que ela se encontra até o momento. E esperamos sim que as autoridades resolvam o mais rápido possível para, para que a comunidade, os moradores de Linha Chapéu, não sejam prejudicados com o atual estado que se encontra a ponte, ou lamentável estado que se encontra a ponte aqui em Linha Chapéu. Para quem pretende vir a Linha Chapéu, terá que pegar um desvio pela Linha Poná para chegar até a comunidade aqui. É, e, na, e sobre o tema, sobre essa interdição, a gente conversou com o Sargento André Rauber, ele que é o comandante do Corpo Bombeiros aqui de Itapiranga, que nos falou por telefone. Há algumas semanas, o Corpo de Bombeiros, em conjunto com a Defesa Civil, o Setor de Engenharia do município e a Polícia Militar, realizaram uma vistoria na ponte da comunidade de Linha Chapéu, verificando a deterioração da ponte, verificando vários, vários danos existentes no local. Na oportunidade, em conjunto foi decidido pela não interdição imediata da ponte e o encaminhamento para os órgãos responsáveis pela manutenção da rodovia, pela manutenção desta ponte, para que algumas medidas fossem tomadas, de forma emergencial para resolver ou pelo menos amenizar este este problema. Hoje durante a manhã, novamente o, o corpo de bombeiros recebeu o relato de um condutor informando que as condições haviam sido piorar haviam piorado e logo a guarnição deslocou ao local para fazer essa verificação e realmente foi constatada essa essa evolução né? as avarias que já haviam sido verificadas há alguns dias elas se agravaram e foi percebido né, que que estava representando um risco real para as pessoas e os veículos que trafegavam pelo local. Nesse sentido, então, foi decidido pela, pela interdição, pensando, pensando justamente em garantir a segurança de quem de quem transita no local. Nós nós entendemos, sabemos que, que essas essas medidas um pouco mais extremas, elas elas causam transtornos, né, principalmente para os moradores próximos, para pessoas que, que transitam regularmente pelo local. Mas pedimos a, a compreensão de todos que essa medida ela, ela foi tomada justamente para que a gente evite um, um mal maior, né, evite um acidente. Todos sabemos da, da nossa região, principalmente agora do, durante o inverno, o clima. Bastante úmido no local, lá não, não é diferente, o que aumenta a insegurança ao trafegar por aquela ponte. Essa interdição do Corpo de Bombeiros ela ocorreu de, de forma preliminar, até que seja realizada então uma análise técnica mais detalhada, até pelo, pelo órgão responsável pela manutenção da ponte. Ou então sejam feitos os reparos para garantir a segurança do local, a medida que ocorrer antes, então, será realizada a desinterdição do local e liberado o tráfego para veículos e pessoas. Sobre a ponte, ainda recentemente houve uma indicação de uma emenda impositiva no valor de 300 mil reais para a construção de uma nova ponte na SC 283, na altura ali da linha Chapéu, interior aqui de Tapiranga. A indicação do deputado Mauro Denadal aconteceu há mais de um mês. A obra será de responsabilidade do DEINFRA. Um processo de licitação deve ser aberto pelo Estado para a elaboração do projeto. A empresa vencedora deverá estudar as condições da base atual da ponte a fim de, de ver, averiguar, de verificar se a mesma pode ou não ser aproveitada. A nova ponte deverá ser de concreto. Mas a gente sabe como é que é essas questões, né? Pode demorar, tá? Tem a emenda impositiva que já é um, já é um uma grande Questão, né, você ter o dinheiro garantido, ter emenda impositiva para esta obra especificamente, não é um dinheiro livre. Então, que se agilize, que se acelere os processos para que a população de Chapéu logo possa novamente ser beneficiado pela ponte e se tem algumas obras emergenciais que é possível fazer para deixar ela em condição de traficabilidade, também que seja, seja feita aí pelos órgãos competentes. Duas pessoas são esfaqueadas em Itapiranga. O fato aconteceu por volta da 1h20 da manhã de domingo, dia 6, a guarnição do de Bombeiros e a Polícia Militar de Itapiranga foram acionados para atender uma ocorrência de tentativa de homicídio por arma branca no bairro Santa Teresa abaixo. Chegando ao local, foi constatado que haviam três homens com sinais de esfaqueamento, sendo um homem de 44 anos aproximadamente, estava consciente, confuso, com sinais vitais estava, estáveis. Que foi encontrado deitado sobre o chão ao lado da pista. Na avaliação, verificou-se também verificou-se um ferimento cortante de aproximadamente 5 centímetros de comprimento abaixo da axila do lado esquerdo. A segunda vítima, o um rapaz de 19 anos, estava consciente, confuso, com sinais vitais estáveis. Foi encontrado sentado, apresentando ferimento cortante no abdômen de aproximadamente dois centímetros de comprimento. O corpo de Bombeiros atendeu ainda outro jovem de 19 anos que apresentava um hematoma na face, que conforme relato da vítima teria sido causado por um tijolo arremessado por um dos autores do fato. Segundo relatos, durante a tarde os três homens feridos estavam bebendo e se desentenderam com dois estrangeiros. Foi dada a voz de prisão a ambos encaminhados à delegacia de polícia. Após novos relatos, foi informado que teria ainda um terceiro autor envolvido, de 37 anos, e este seria o principal autor desse fato. A guarnição se deslocou novamente até o endereço mencionado por eles e encontrou o terceiro envolvido. Foi necessário o uso de dispositivo elétrico incapacitante para conter e algemar o autor. Posteriormente, encaminhados à delegacia do Polícia Civil para os devidos procedimentos. Duas vítimas foram encaminhadas ao Hospital Regional de São Miguel em virtude dos ferimentos. Segundo informações da polícia, esse terceiro autor é brasileiro e foi preso em flagrante. Os outros dois estrangeiros, após depoimentos, foram liberados. Mais um caso de esfaqueamento aqui em Itapiranga, né? Fazem duas, três semanas atrás aconteceu uma morte por motivo por esfaqueamento e agora mais esse caso. Na noite, noite de sábado, início da madrugada de domingo, certo pessoal? Daqui a pouquinho, às 20 horas, agora são 19h31, né? Daqui a pouquinho às 20 horas, teremos a entrevista do Estúdio A Entrevista desta segunda-feira com o Edgar Schitz, ps, parapsicólogo, psicanalista, autor de vários livros, palestrante, palestrante de todo o Brasil aí cara muito conhecido pelas pessoas, Edgar Schitts vai nos contar muito aí sobre a trajetória dele. Então fiquem ligadinhos no canal, logo mais às 20 horas estúdio A entrevista com Edgar Schitz. estão todos convidados a, a assistir, a acompanhar, a curtir, compartilhar, comentar a entrevista aí com seu Edgar Schitz. Nesse dia 5 de junho, a data, último sábado, né, 5 de junho foi uma data dedicada à conscientização da importância da preservação do meio ambiente. A administração municipal de Itapiranga produziu um vídeo em parceria com a Orquestra de Violões de Itapiranga, homenageando o nosso majestoso Rio Uruguai. E é com esse vídeo que a gente se despede do Estudo do SA Notícias dessa segunda-feira. A gente se vê daqui a pouquinho no Estúdio A Entrevista. E aproveite para curtir, compartilhar e assistir este belo. Belo vídeo produzido pelo pelo município junto com a orquestra. Fiquem com Deus, a gente se vê daqui a pouquinho. Grande abraço, até mais. Tchau tchau. Lá no povo, entre os blocos de cimento, sentir no peito uma espécie de vazio, junto a piasada tranque seu apartamento, venha pra costa ouvir o canto do rio. que mais bonito mais bonito Brotam mais flores ao redor dos mananciais Quem cuida o mato como cuida o passarinho Quem cuida o rio sem pretensão de pescar mais Tenha certeza que o sol nasce mais bonito Brotam mais flores ao redor dos mananciais Piranga, nós cuidamos do meio ambiente e somos amigos do Rio Uruguai. S. A Notícias é um oferecimento de. Chico Automóveis, A Auto Center, Inatec Contabilidade, HR Trebien, Saço Informática, Cicred, Newscar, Nedel Telecom Barca Aliança e Transportes Sirimar. Odonto Top, Cooper A1. um, Lelo. e Loja Harmonia.